Invisalign vai resolver o meu bruxismo? Não, não vai resolver seu bruxismo. O Invisalign são placas, né? São placas alinhadoras que servem para movimentar os dentes, para alinhar os dentes, para corrigir as más posições dos dentes. Porém, o bruxismo é um problema, uma disfunção em que há o ranger de dentes. A placa de bruxismo ela é utilizada para proteger os dentes de fratura. Ela não serve para curar o bruxismo, assim como o Invisalign também. Não vai curar o seu bruxismo, nem mesmo tratar o seu bruxismo, mas que ela vai te ajudar a prevenir as fraturas provocadas pelo apertamento, pelo ranger do bruxismo. Sim, é possível que ela proteja.